pessoal, tudo bem? Estamos iniciando com esse vídeo aqui introdutório uma nova série, O Caminho Nagual, dedicado a um tempo que estamos passando aqui no México. Eu quero começar explicando o que significa isso, né? Nagual. Na verdade, a pronúncia correta é mais ou menos Nahual ou Nahual, algo assim. Desculpa, eu não sei pronunciar muito bem. É uma palavra muito antiga daqui da região do México, que vem dos antigos toltecas. Os toltecas eram um povo muito antigo que habitou essa área do México durante muitos e muitos anos. E tinha uma sabedoria própria. Essa palavra Nahual significa o xamã. E o que é o xamã? O xamã é uma espécie de bruxo, mas também ele é um guerreiro. Não um guerreiro que luta fora, mas um guerreiro que luta dentro. Essa palavra, falando em dentro, também significa a força vital que nos anima a todos, a nossa parte divina dentro de nós. Assim, os antigos Nahuals eram guerreiros internos, guerreiros espirituais. E a gente vai falar disso mais para o fim dessa série. E é disso que se trata essa série. A gente vai trazer aqui diferentes termos, diferentes pontos de vista sobre como trilhar esse caminho, o caminho de ir cada vez mais para dentro de nós mesmos e encontrar esse poder. Tem muita coisa na sabedoria antiga que ainda pode nos servir, principalmente porque esses antigos eram muito próximos à natureza e tinham um conhecimento que é o conhecimento que a natureza nos ensina. Com o passar do tempo, com as civilizações acontecendo, a era que a gente vive, a gente foi se afastando cada vez mais da natureza e entrando num mundo muito próprio, o mundo humano. E o mundo humano nada mais é do que o mundo da mente. Tá na hora da gente fazer um caminho inverso, sair da mente e encontrar um outro lugar. Aqui no México, a gente fez vários passeios, conversamos com vários guias para conhecer um pouco mais sobre essa cultura e principalmente as culturas antigas que habitavam essa região. E eu quero compartilhar com você um pedacinho disso que foi o que mais me chamou a atenção e que vai dar um tom aqui para a nossa série. O primeiro é um símbolo que está muito presente nos templos, nas pirâmides que tem por aqui. E o nome desse símbolo é Hunabku. Hunabku representa a vida e a morte, o dia e a noite, as quatro estações, de uma forma em que tudo se torna um. A própria palavra Hunabku significa isso. Tudo é um. E tudo é um mesmo, não é? Como todas as coisas são interdependentes. Fazendo uma analogia com a época que a gente vive hoje e os antigos, o nosso distanciamento da natureza e como eles viviam em harmonia com a natureza antes, a gente precisa começar a entender que absolutamente tudo o que nós fazemos é pertinente a todo o conjunto de coisas do nosso planeta. Um simples ato, por exemplo, como passar um protetor solar para proteger a sua pele do sol, com o tempo, ataca os corais no fundo do mar. E os corais morrem porque eles dependem do sol. E o protetor solar que a gente usa vai lá neles e os protege, cobre do sol e eles morrem. Tudo está absolutamente interconectado. E nós, seres humanos, no nosso modo de viver tão autocentrados, preocupados com o nosso mundinho, com as nossas coisinhas, a gente se esquece disso. Tudo é um só, tudo é um. Uma atitude sua interfere em todo o conjunto. Hoje em dia se fala do efeito borboleta, talvez você tenha ouvido falar disso, que diz mais ou menos o seguinte: o farfalhar das asas de uma borboleta num lugar do mundo pode provocar um terremoto do outro lugar do mundo. Isso é mais ou menos simbólico, mas mais ou menos verdade também. Todas as nossas atitudes, todo o nosso comportamento interfere em todo o conjunto. E dessa forma, tudo é um mesmo. E ainda mais do que isso,
Os antigos aqui do México tinham o costume de se cumprimentar de uma forma diferente. A gente se cumprimenta dando a mão, assim, muitas vezes. Eles também davam a mão, mas de uma maneira um pouquinho diferente. E quando se cumprimentavam assim, a primeira pessoa dizia "in la que", "in la que". Isso significa "você é como eu". E a outra pessoa respondia "halaken", "halaken", que significa "você é outro como eu". Mais uma vez, "você é como eu", e o outro respondia "você é outro como eu". Não é interessante? Muitas vezes aqui no canal eu digo isso. Nós somos todos iguaizinhos. A nossa mente funciona igual para todo mundo. A sua mente compara, julga, critica, reclama, interpreta. A minha também. A sua mente traz emoções de tristeza, alegria, felicidade, mal-estar, bem-estar. A minha também. A sua vida é cheia de desafios. Desafios de saúde, desafios de dinheiro, desafios de relacionamento, tantos desafios. A minha também. Você é como eu. E eu sou outro, outra como você. E tudo é um. Dessa maneira, ao longo aqui dos próximos vídeos, a gente vai desvendar um pouquinho dessa filosofia, desses mistérios, do caminho Nagual, o caminho do autoconhecimento, do guerreiro interior e daquele que quer encontrar a coisa mais importante que a gente tem para encontrar nessa vida, o eu real, quem você de fato é. Espero que você aproveite essa série, não perca nenhum vídeo, que a gente vai ter muita coisa boa vinda por aí. Se você está curtindo, já curte antecipadamente deixando um gostei aqui nesse vídeo e se prepara, que a gente tem muita história para contar. Um beijo!